Como levar inteligência artificial para o setor público que tem carência de infraestrutura e também recursos mais escassos? Essa é uma ótima pergunta, porque de fato, quando nós pensamos em tecnologia, modernidade, avanço, inovação, nós estamos falando também em fazer investimentos. É necessário que haja essa consciência de que dar passos na direção de usar o que existe de mais novo em qualquer ramo de atividade, é preciso fazer um investimento nessa diferença de capacitação, mudança de cultura, instrumental e por aí afora. Se um órgão público não tem essa história de fazer um grande investimento em tecnologia da informação, a minha primeira recomendação é que pense a respeito na jornada, de como essa jornada precisa acontecer. Isso, às vezes, passa por olhar os seus processos, modernizá-los a partir de convênios com entidades que trabalham com isso nos estados, nos municípios. Isso ocorre com municípios afins. Abrir o diálogo para tentar fazer com que essa base tecnológica, que são as aplicações estruturantes, tenham a capacidade de fornecer insumos para que outras tecnologias possam utilizar para produzir o seu resultado. Então, primeira coisa seria pensar, de fato, no que a tecnologia pode trazer de benefício para o negócio, para a cidade, para a sua atividade governamental. Como desviar recursos necessários para incrementar, já que é um bom resultado, e a partir disso olhar os agentes públicos afins que possam reduzir esse tempo com um processo de colaboração e integração. Mas como? Se o Estado, o município não fala com o Estado, o Estado não fala com o federal? Esse eu diria que é uma dificuldade comum, mas precisa ser quebrado. O nosso pacto federativo ele tem que necessariamente ajudar para que faça sentido a que haja essa colaboração entre estados, principalmente os afins. Pode haver uma conexão, talvez até por afinidade política, para quebrar a primeira barreira. Mas é preciso buscar o diálogo. Existem associações no Brasil que desenvolvem esse trabalho de conexão. Então, eu diria aos prefeitos, aos secretários de governo digital, aos, personagens que estão diante de secretarias que têm algum tipo de influência, que procurem essas associações e que ali inicie esse debate de intercâmbio. Porque já existe no Brasil uma quantidade significativa de projetos de grande sucesso que permite que haja um atalho na construção desse tipo de solução e que ela ocorra mais rapidamente. A partir daí, pode-se dar um salto. Porque se você organiza o seu dado, se você organiza a sua informatização, neste momento você aí se consegue imaginar como usar os seus dados combinado com outras categorias de dados para te dar informações de competitividade e como você vai se diferenciar e como você vai otimizar o Estado e melhorar a governança. Agora, é preciso caminhar na jornada. Se não se der o passo... Isso que eu queria te perguntar, nós estamos atrasados com a inteligência artificial? Nós temos. Está atrasado com o uso da inteligência artificial? No Brasil, nós temos situações muito curiosas. Nós temos níveis, de gestão e níveis de uso de tecnologia variados, de acordo com algumas regiões, de acordo com histórias passadas. Então, você vê a União, há muitos anos, com exemplos espetaculares e globais de soluções que são hiper inovadoras. O PIX, por exemplo, é uma solução federal maravilhosa. O CIAF, o CIAFEM, são soluções que o mundo inveja. Então, temos esses grandes exemplos. Agora, temos também, descendo, estados que não estão ainda capacitados, que não tiveram ainda o despertar para uma modernização mais efetiva. Outros estados, sim, como eu estou aqui no Rio de Janeiro, vendo um exemplo espetacular de uso de tecnologia na direção de modernizar a vida e a oferta de serviço do Estado ao cidadão. Sensacional o que está acontecendo aqui. E nós vemos municípios que estão, muitas vezes, se superando e fazendo a coisa acontecer, e outros que estão à margem de toda a tecnologia, que estão esquecidos e que não conseguem, por si só, chegar nesse ponto.
Em especial, esses precisam de ajuda e precisam buscar essa ajuda, onde ela possa existir, como é o caso aqui do Rio de Janeiro, que estão fazendo um intercâmbio e um apoio muito eficaz e efetivo com os municípios, para que eles possam usar parte da tecnologia já desenvolvida e sendo operada aqui no Prodege, aqui no Estado, para ser referência e também ser o data center desses municípios que pode usar parte dessa tecnologia. Então, o intercâmbio, a comunicação e buscar as soluções eu diria, o melhor caminho. Não esquecendo que é preciso construir um processo de jornada. Primeiro passo, segundo passo, para que você possa chegar no uso até de inteligência artificial, transformando a realidade dos municípios brasileiros.